Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, graças a Deus. E no vídeo de hoje eu vou mostrar perfumes, que assim foi um blind assim, certeiro, um blind assim maravilhoso, que eu não me arrependi. Quando eu cheguei assim que eu senti, eu fiquei maravilhada, né? Porque assim, a gente dá muito blind, principalmente quando a gente começa nesse mundo de perfumes, a gente dá muito blind e quebra muita cara, né, com os blinds que a gente dá. E é horrível quando você dá um blind, se o perfume não é tudo aquilo que você esperava, né? Tudo aquilo que a pessoa, né, que resenhou falou que era. Muitas vezes não é pra você, mas pra ela é, né? Não quer dizer que o perfume não seja bom, né? Que é bom pra uma pessoa, não é pra outra, né? Eu já dei muito blind, assim, por indicações assim, de resenhas de youtubers. E aí, muitos, assim, eu já conhecia, sabia? Só da pessoa falar do perfume, eu já sabia que eu iria gostar e dava blind assim, né, sem medo, né? Mas mesmo assim já me decepcionei algumas vezes, né? Não tem como não se decepcionar às vezes, né, com os perfumes. Mas assim, tenho, esses aqui todos foram blinds e assim, não me arrependi, né, de ter os comprados. Fui desastrada, como sempre. E são perfumes assim que eu amo e quero sempre ter na minha coleção. O primeiro que eu vou mostrar é esse aqui, Pink Ice, né? Esse perfume eu vi a primeira vez, foi Marina Constantino, eu acho que é assim o nome dela. Ela falando sobre esse perfume aqui, que parecia muito com Pink Sugar. Eu era louca pra ter Pink Sugar, né? E aí eu procurei, encontrei, né, o Pink Ice. E foi assim, né, foi um blind, foi baratinho assim, foi uns 40 ou 50 reais, mas foi um blind, né. E assim, se eu não gostasse dele, claro, eu não iria gostar do Sugar, né. E assim, foi um blind maravilhoso. Tanto que eu já tive, esse aqui já é o terceiro que eu tô usando e ele tá bem usado, ó, gente. Quando eu gosto, eu uso mesmo. Então, assim, foi um blind, assim, maravilhoso. E depois eu conheci o Pink Sugar e né, percebi que eu posso ter esse... Se não tiver o Pink Sugar, passei esse numa boa, sem problema nenhum. Outro blind também que eu dei, que... Esse... Ai! Esse tá bem cheio. Eu tenho um lá, eu tenho um de backup. E tenho esse. Esse aqui é o Animale. Gente, eu amo esse cheiro, eu amo esse perfume. Eu não uso esse perfume porque eu passo mal quando eu uso esse perfume. Mas ele é um perfume maravilhoso, é um perfume assim, diferente, gente. Um perfume bem mulherão, assim, esse perfume é um bebe uma ocasião, ele não é um perfume dia a dia, é um perfume assim, diferente, bem diferente. Um perfume que chama atenção. Espetacular esse perfume, né? Não é qualquer pessoa que vai se identificar com esse perfume. Pra se identificar com esse perfume, vai ser uma pessoa que gosta de perfume vintage, ixi, eu tô até embolando. Tem que ser uma pessoa que gosta de perfume vintage. Perfume, né, bomba, que esse aqui é uma bomba atômica. Gente, esse perfume é maravilhoso, é espetacular. Aquele perfume que você coloca e dois dias depois você ainda tá cheirando. Porque ele é um perfume muito gostoso, um perfume mulherão mesmo. Assim, tem personalidade pra usar esse aqui, né, eu uso de ousada, né, mas eu acho espetacular. Pena que realmente meu problema da rinite alérgica não me permitiu... Né, não me permite usá-lo, né? Principalmente aqui, né? Calor, estamos no inverno, mas hoje tá um sol. Hoje é domingo, tô gravando no domingo, tá um sol assim de praia, gente. Sol de praia mesmo, que dá vontade de ir à praia. Só que não, nesse tempo não é legal, mesmo com o tempo assim quente, mas a água tá feia demais. E também a gente não planeja, né? Acorda quando vê, tá aquele sol maravilhoso. Ele já não planejou nada, então não vai. Outro perfume assim que também que eu dei blind, assim, e foi um blind maravilhoso, é esse, o 360 graus. Esse perfume também, a maioria dos perfumes aqui que eu dei blind foi por indicação de youtubers. A maioria foi vendo resenhas e eu assim, disse eu quero. Esse aqui foi a Regina Pagan, né, foi a primeira pessoa que eu ouvi falar desse perfume. E ela já amou esse perfume, ela usou esse perfume por mais de 20 anos. E eu fiquei assim super curiosa nele, muito curiosa. Ele é um perfume assim muito gostoso, diferente, eu não conheço nenhum perfume que lembre esse daqui. Nenhum assim, até hoje, não conheci esse outro perfume que lembre. Perfume elegante,
um floral assim maravilhoso, né? Extremamente elegante. Perfeito. Quando chegou, eu amei, sabe? Não tive dúvida nenhuma de que, né, que eu queria ficar com ele. E o perfume muito gostoso mesmo. Não há o que falar mais sobre esse perfume. Outro perfume também que foi um blind foi o Ange Demon. Esse aqui foi um blind, eu via muito no, nas resenhas da Carol Lucas. E eu ficava assim louca, porque eu achava que eu ia me identificar com esse perfume. E assim, foi um blind assim, maravilhoso quando ele chegou, me apaixonei assim. Fiquei completamente apaixonada. Porque esse é um perfume, gente, ele é o tipo de perfume que eu gosto. Aquele perfume marcante, insensado, eu amo perfume insensado. E também tem um toque atalcado, assim, que é um perfume maravilhoso, extremamente baladeiro, noturno, assim, não tem como usar esse perfume durante o dia, porque realmente não vai, né, vai sufocar, não vai cair bem. É, se for dia quente, então, aqui então não dá pra usar ele durante o dia de jeito nenhum. Uso muito ele quando eu vou sair à noite. Eu uso muito ele, mas fora isso eu não uso porque ele sufoca. E quem não conhece, tem medo de comprar, eu indico o Majestic da Fiorucci, que é muito similar a ele, né? Muito. Ele é mais atalcado, né? Assim, é forte, mas não é tão forte quanto esse daqui. Mas assim, é um perfume também muito bom. Se você comprar o Majestic, e você não gostar, pelo menos vai pagar pouco, né? Melhor do que se jogar no Ange Demon, que é mais caro, né? E aí vai gastar, né? Esse daqui mesmo eu peguei e foi desapego. A menina comprou e não gostou. E ela tava nos grupos oferecendo, porque eu tenho um menor, né? E aí eu vi, e aí na mesma hora eu peguei, né? Eu tenho um de 30ml e ainda, né? E dura muito. Então eu queria realmente ter um backup dele. E aí peguei esse daqui de backup. E é um dos meus amores da vida, esse daqui. Outro também que foi um wide muito bom, né? Foi o Unartisã da Natura. Gente, esse perfume é muito gostoso. Perfume extremamente elegante. Esse perfume, toda vez que eu tentei... Ai, gente, esse perfume é espetacular. É espetacular. Esse perfume vale muito, gente. Eu vi muitas resenhas dele. Agora eu não lembro ao certo, mas foram várias pessoas que fizeram resenha desse perfume e falavam as maravilhas dele, né? Muito bom, muito, falava coisas maravilhosas. E eu, sempre curiosa, e quando eu ia comprar... Ai, gente, perfume divino. Quando eu ia comprar, eu ficava... às vezes estava um preço muito alto, muito elevado, e eu ficava com medo de dar blind, né? E depois me arrepender, não sei tudo aquilo que eu queria, que eu gostava. E que assim, é muito chato, gente, quando você não gosta, porque assim, tem aquele trabalho pra você desapegar, anunciar nos grupos, né? Troca é ruim, porque você, além de tudo, tem que pagar a frete pra enviar pra pessoa, né? E às vezes também a pessoa manda um que você não conhece, né? É muito chato mesmo. Até pra você desapegar é ruim, é difícil, é complicado. Eu já fiz trocas aqui que depois eu vi que não, eu não gostei também do perfume, aí você vai ter que procurar outra troca, né? Ou dar pra alguém. É muito complicado. Então aí eu fiquei com ele, né? Comprei quando apareceu uma promoção muito boa, acho que comprei, se não me engano, ficou R$90, R$92, algo assim. Tava num preço muito bom. E aí eu aproveitei, né? E peguei porque eu tava querendo. Quando ele chegou, confesso que de cara assim, eu fiquei meio assim com ele. É aquela coisa, gente. Não experimenta o perfume uma vez só. Não experimenta numa estação só, porque muda. Eu experimentei no verão e eu confesso que eu não me empolguei, né? Depois passou um tempo assim, estava mais frio, porque aqui não faz muito frio, né? Mas pelo menos ameniza um pouquinho, diminui a temperatura um pouco. E aí eu fui usar ele um dia chuvoso e tal, eu me apaixonei por esse perfume. E com certeza, eu falo pra vocês, quando tiver um perfume que não gosta, aguarda um pouquinho, teste na outra estação, que às vezes é porque você testou o perfume na estação errada, na ocasião errada. E outra assim que foi um blind, e assim, hoje é meu amor da vida também. Que vocês perceberam que eu sou bem volúvel, né? Eu tenho vários amores da vida, né? Mas esse aqui foi o primeiro assim, perfume que eu me apaixonei, assim, de ficar
alucinada assim, pelo perfume foi esse aqui, o Insolence da Guerlain. Esse perfume é muito gostoso. Ele é espetacular, é um perfume assim que... Ai! E quando ele chegou assim também, eu assim, não me empolguei, né? Porque uma coisa é você experimentar, outra coisa é você usar perfume, né? Então, quando eu cheguei, experimentei e achei ele assim, nada demais. Depois, dia que eu usei esse perfume, eu fiquei apaixonada. E principalmente pela quantidade de elogios que eu recebi. Então, um perfume assim, maravilhoso, né? É, jujubinha, né? Atalcado, tudo que eu gosto de perfume, ele tem. É doce, atalcado. Olha, nem coloquei, ele todo tirando o Narcisan. Ai, esse Narcisan é maravilhoso, muito bom esse perfume. Precisa de um backup, né? Vai que a Natura resolva. Eu nem sei se ele ainda tá na Natura. Eu vi se ele ia ser descontinuar, que era edição limitada, nem sei, né? Se ele ainda tiver, eu vou pegar um backup do Narcisan. Esse aqui também é tudo de bom. É um perfume assim maravilhoso, perfume que eu sou apaixonada, né? De paixão, amo esse estilo. É um dos amores da vida. Assim, eu sou apaixonada por ele, eu sou também por Jubilee Bang, né? Fiz um vídeo, né? Mas assim, são ocasiões diferentes, né, gente? O Jupe tem uma baunilha assim espetacular, que eu amo de paixão. Eu amo perfume com baunilha. São assim minhas paixões. Perfume com baunilha, pra mim, é tudo de bom. E são assim os meus, eu não sei, acho que são os meus preferidos. Acho que não são os meus preferidos, assim, da coleção. É o Insolence e o Jupe Bang. O é que é amor, né? Esse e o Jupe são amores da vida. Hoje o Demon é uma paixão assim avassaladora também. Aí eu vou fazer um vídeo com meus amores e minhas paixões, tá bom? E assim, são perfumes assim extremamente bom, né? Pra quem gosta de perfume doce, né? É um doce elegante, ele não é aquela, por exemplo, tipo Pink Sugar, né? Pink Sugar não é todo mundo que gosta, né? Mas isso aqui é fácil de gostar dele. Quem gosta de docinho, que é formiguinha, vai gostar. Com certeza. Tá bom, gente? Então são esses perfumes que eu dei Glide, foram Glide certeiro. Um beijo e até o próximo vídeo.